Príncipe Harry convidou duas ex-namoradas para o seu casamento. Trata-se de Chelsea Davi e Cressida Bonas, com quem o príncipe manteve uma relação de amizade ao longo dos últimos anos. O grande dia do casamento do príncipe Harry e Meghan Markle está cada vez mais próximo e, segundo as mais recentes informações da imprensa internacional, a lista de convidados contém mais de 800 pessoas, embora a informação não tenha sido confirmada. Ora, conforme avança o Daily Mail, o príncipe está a pensar em convidar duas ex-namoradas para o dia do matrimônio. Fontes revelaram a publicação que seriam Chelsea Davi e Cressida Bonas. O Harry sempre foi um bom amigo da Chelsea e da Cressida, por isso, elas vão lá estar. Ele certificou-se de que não ficaram maus sentimentos quando as relações terminaram. Não acho que a Meghan se importe, afirma a dita fonte. De recordar que Harry namorou com Chelsea Davi entre 2004 e 2011. Já Cressida Bonas foi apresentada ao príncipe em maio de 2012, sendo que os dois começaram a namorar pouco tempo depois. A relação chegou ao fim em 2014, alegadamente. Sublinhe-se que o casamento tem data marcada para o dia 19 de maio de 2018.